tarde, pessoal. Nós vamos estar fazendo uma jantinha gostosa aqui hoje no fogão a lenha. Vou estar botando fogo aqui, ó, no fogão. Daqui a pouco nossa jantinha sai. Estou botando a gordurinha aqui, ó. Aqui tem dois dentinhos de alho. Aqui já tem outra panela aqui. Né? Vou fazer uma jantinha maravilhosa hoje. Estou botando a gordura aqui. Ó, gordurinha de porco. Fica muito saborosa a comida. Muito bom, ó. Ó, o Marcelo aqui, pessoal. Olha ali o que, que ele fez, ó, pessoal. Trabalhando, pessoal. Trabalhando. Ó. Trabalhando. Isso aqui o que que é? Isso é um motor para sofá. Aí, pessoal. Muito que tá ali a bombinha em cima. E agora eu vou... Aí, como é que é a lida na roça, ó. Aí, pessoal, é tudo no improviso. Ali, ó, então, aí vai furar ali, ó. Vou fazer um furo aqui, que na hora que nós precisar puxar, eu chamo meu gerro que tá ali em cima ali, eu vou fazer um furo aqui pra fazer uma canga, né? Aí, ó, nós bota a canga aqui. Beleza. Agora é só botar a canga. É, dá um boa tarde no pessoal, né? Boa pelo... tarde, pessoal. Tudo bom, pessoal? Vamos tá a cachorrinha aqui, ó. Vamos voltar pro fogão a lenha aqui de novo. Senão a comida queima, né, pessoal? Ó, já tá, ó, começando. É, vai ele, olha lá, ó. Aí, pessoal, já voltei aqui de novo. Ó, pessoal, o que, que nós temos aqui hoje para fazer pra janta, ó. Olha que delícia. Muito bom. Aqui, pessoal, uma carninha de porco. Um presente que eu ganhei. Carne aí, ó, que eu vou fazer aqui hoje. Fogãozinho a lenha. Já tava temperada desde ontem na geladeira. Agora é só cozinhar. Pensa no cheirinho bom, gostoso, que tá aqui, ó. Aqui já tá começando, tá tão aí, ó. Bem fritinho. Ó, nós vamos aqui, ó. Apanhar um canecão pra apanhar uma água aqui pra botar naquela panela, ó. Olha que água clarinha. Olha que linda. Muito bonita, né? Aí, pessoal, tá ficando aqui, ó. Tá... Tinha até jogado um chiadinho, ó. A água tá aqui, ó, temperadinha aqui, pra me fazer um negócio muito gostoso pra comer com carne. Porco. Muito bom. Essa jantinha maravilhosa. Olha o porco que está.
Aí, pessoal, já escureceu. Já tem uma luzinha aqui acesa. Já tá bem escuro. Ó. Nós estamos fazendo a janta ainda, ó. Agora eu vou lá mostrar o que que eu estou fazendo aqui, ó. É um angozinho, pessoal, ó. Que eu vou fazer pra janta, ó. Eu boto um bocadinho d'água fria e faço isso aqui, ó, fubá. Aí agora a água aqui já tá fervendo, ó. Aí já vou jogar aqui dentro, ó. Aí aqui eu vou estar mexendo agora pra poder engrossar. Aqui, ó, estão muito cheirosa. Tá dando até barulhozinho, ó. Muito boa. Só tá esses negocinhos aqui, mas é alho frito, tá? É um alho que eu fritei. Aqui a carne já tá bem fritinha, ó. Aí eu botei um torresminho aqui, ó, pra fazer agora. Aqui, pessoal, isso aqui é uma carninha de porco, pessoal. Ó. Aqui é um ombrozinho pra comer com carne de porco. Ai, que cheiro muito, que tá muito bom. Ó, o foguinho tá bom, tá bruto. Tá muito bom. Gás, como tá caro, né, pessoal? Tem que fazer as coisas na lenha. Aproveitar a lenha. Já caiu o pauzinho, tá lá sequinho. Aí nós pega e aproveita, pessoal. Ó. Pensa no cheirinho bom que tá nisso aqui, ó. Muito bom. Pessoal, eu não boto alho aqui no torresmo, porque geralmente queima o alho e fica muito feio. Aí fica aquela gordura toda queimada. Aí por isso que eu não boto alho no torresmo, só boto na carne. Ah, pessoal, chega pra fazer um barulhinho, ó. Orejinha. Aqui eu tô fazendo o outrozinho. Tá pulando, né? Aqui eu botei o feijão pra ferver. Aqui a carne, ó, já saiu, ó. Moreninha, o cheiro tá bom, muito gostoso. Ai, pessoal, que linda lua que tá saindo lá, ó, muito bonita, ó, linda lua. Aqui, pessoal, nós temos costume de comer carne de porco com farinha. E quem vai comer é ele ali, ó. Então você tá se rindo. Que beleza, né? Quantos pedaços? Quantos? Você vê aí. Esses dois? Aí, ó, pica e mistura aí. É, pessoal, que hora difícil. É. O cheirinho tá muito bom, não tá? Você tá sentindo? Muito bom. Aí. Cheirinho de fritura, carne de porco fritadinho. Olha quem tá esperando a carne ali também, olha como é que ela fica. Aí, pessoal, ó. Agora fala, ficou bom?
Pessoal, eu também vou experimentar. Vou apanhar o golpe da mão dele aqui. E vou dar uma experimentada também, pessoal. Aí, pessoal, até a Mel experimentou, ó, e tá esperando mais, ó. Pessoal, o torresmo, como é que tá? Tá ficando bem moreninho. Tá, pessoal, quanto ele tiver dando essa espuma aqui, ó, ó, e dando esses estralinhos, não pode tirar que ainda tá mochibento. Só pode tirar quando ele parar de dar esse estralinho e parar de dar essa espuma. Que aí a gordura fica toda calma. Aí pode tirar. E agora não pode ficar botando muito fogo. Só ele queima e não chega no ponto. A lula tá lá, ó. No meio da árvore lá, ó. Muito bonita, ó. Eu tinha filmado ali de cima, mas ela tava ainda longe. Agora tá mais perto aqui, ó. A escuridão que tava. Só tá na claridade dela, ó. Pessoal, a nossa jantinha hoje é essa, ó. Um angu molinho, ó. Muito, muito bom. A carninha de porco, ó. Que minha irmã me deu. Um torresminho, ó. Muito bom. Aqui, ó, se sobrou a farinha, ó. E aqui tem uma gordura, a gordura que eu deixei aqui, botei um paninho pra tapar, porque a tampa, se botar tampa, pode suar e estragar a gordura, pode cair água. Pessoal, esse aí é nosso vídeo hoje, ó, nossa jantinha, ó, nossa jantinha sexta-feira, ó, muito bom. Agora ele tá terminando. Mostrar a lua. Ó. Pessoal, uma boa noite. Que você esteja uma noite abençoada, protegida por nosso bom Deus. Falou, pessoal. Tchau.